rapaziada, mais um motovlog pra vocês aí. Diretamente aqui no Cavaleiro. Acessa pro canal, rapaziada. Primeiro com a minha moto, hein? Primeiro com a minha esportiva, mano. Fazer o caminhozinho aí, filé. Até lá no trabalho, mano. 11 quilometrinhos aí, é pertinho. Dois palitos. Mas dá pra fazer um caminho meio ajeitadinho aí. A gente vai de rolê. Você vai comigo aí. O áudio não capta 100%, porém, faz o que é possível aí, né? Só vamos então. Deus e a proteção da Nossa Senhora, né? Sempre. É isso aí, rapaziada. Muita alegria, muita felicidade. Vou compartilhar com vocês aí esses vídeos aí, mano. Quem segue no vídeo pra lá sabe que tem. Nossa, direto, esse vídeo lá.
Uhum.